Fala aí, pessoal do canal Xavier Abel. Pessoal, vocês não vão acreditar. Eu já vi de tudo nessa vida, mas você já viu um cachorro maquiado? Cara, essa aqui é a cadelinha da Sofia, ó. Olha a cara da cadela. Isso é possível? Criança maquiar o cachorro. Olha a cara da cadela. Minha filha. 5, 4 anos, maquiou a cadela dela. E ela falou que maquiou para ela ficar mais bonita. Você que já viu de tudo nessa vida, você já viu um cachorro, uma cadela maquiada? As mulheres, ó, o que se passa na cabeça de uma criança? Vem, Tchuca. Pera aí. Aqui, ó. Uma cadela maquiada. Maquiada, cadela. Maquiada, ó. A capacidade que minha filha teve que fazer. Maquiou a cadela. Um cachorro maquiado. Uma cadela maquiada. Gente, demais. Eu tô pasmo, eu não sei o que falar. Tô pasmo, não sei o que falar desse cadela. Aliás, da Sofia, né? Porque ela não tem nenhuma criança pra brincar. Ela pegou a cadelinha dela e maquiou. Gente, esse animal indefeso, maquiado. Sempre aqui sendo as fortes. É incrível. Se gostou desse vídeo, curte aí. Canal do Xavier Abel. Falou. Eu já vi de tudo. Eu já vi de tudo. Mas cadela maquiada é a primeira vez. Acredite. Acreditem. Falou. Canal do Xavier Abel, Chuck Norris.